é que vocês estão? Vocês estão bem? Eu espero que sejam bem. Eu sou o Johnny, que eu comecei muito acelerado. Vamos com calma. Eu espero que vocês estejam bem. Eu sou o Johnny aqui. Esse aqui é meu amigo Pablo aqui, que me ajuda nos vídeos, que faz esse negócio tudo errado que ele faz. Tá na hora de ser demitido, né, Pablo? Tá inscrito no canal, pode a gente chegar a 10 mil inscritos. A gente quer chegar a 10 mil inscritos, por favor, ajuda nós. Social tá toda aqui na descrição, então é só você clicar lá, que a gente se inscreve, consegue nós. E hoje a gente veio falar aqui sobre expectativa versus realidade, né? Que é uma coisa que acontece bastante. Às vezes você vai num lugar e fala, não, hoje eu vou viver um negócio aqui muito lindo, que eu quero que aperte, você fala, nossa, gastei meu dinheiro à toa. Eita, nós. Chegando a 100 mil inscritos, aí saiu o CD de single, hein? Quando saiu o CD de single, aí bomba, Pablo, aí vai ser... Vixe. E vamos começando aqui. Ai não, Pablo, aí a gente tá começando a ter um seguidor de Portugal, você me mete o Cristiano Ronaldo todo derretido. Nossa, mas tá muito errado. É tipo, é oficial, fizeram pra ele, tem em algum lugar. Nossa, mas tá muito errado. O dentinho, né, tortinho. Ele não deve ter gostado, porque ele é todo, né, metrosexual, não sei o que lá. Coisa estranha. Quem fez isso aí ganhou um prêmio, né? Ao contrário, prêmio. Eu também não sei o que eu falo. Nossa, esse aqui tinha que ter entrado por tatuagens estranhas lá, Pablo. Nossa, olha a carinha torta. Olha o tamanho do olho. Mas tá, não tem nem sobrancelha, o maluco. Imagina, você vai pagar, você paga, né? O cara, não, eu vou fazer uma tatuagem desse tamanho aqui, assim, ó. Pá, que é o que parece ser, né? Uma tatuagem desse tamanho da minha cabeça aqui, assim, ó. Vamos fazer uma tatuagem? Vamos fazer. Quanto tá? R$300. Essa daí a gente fecha aí, coloridona, pá. Tu vai ficar assim, 300? Essas horas você duvida. Tem que olhar o trabalho do cara antes, ver o que, que ele fez, né? Se você for fazer uma tatuagem, pensa muito bem com quem você vai fazer. Se tiver muito barato, tá estranho. E olha aí o trabalho do maluco, né? Vê qual tinta ele usa, porque senão, né? Senão... Aí você imagina você ficar com um bagulho desse pro resto da vida. Aí ou você faz outra por cima. Eita, nós. Não. Eu tenho uma do Mario e do Luigi, né? Uma de cada perna assim, dá uma esticadinha. Não, é nesse nível não, é boa. Mas essa daí, meu Deus, virou o gato ET da Deep Web. Tadinho do gato ET da Deep Web. Superman. R$3 vale a pena, tá ligado? Mas que isso já não vale. Aí a gente fica até meio, ah, vale, não vale. Nossa. Não, calma aí. Que... Ela comprou o bagulho pra hamster? Porquinho da Índia? Não tem nem furo do nariz, é só o olho e o olhinho e a boquinha. O bagulho não é possível. Pra pôr em brinquedo. A galera vende mesmo. Isso aí teve que ser fabricado. Vocês estão ligados que isso teve que ter sido fabricado? E alguém aprovou e falou, não, aprovou naquelas, né? Próximo, Pablo, que isso foi triste demais. Que isso? Que é isso, Pablo? Onde você acha esses bagulhos? Nossa, ele tá até triste. Mas não tem nada a ver. Um pirulito. É estranho esse pirulito, né? Não é uma babada. Eita! Eita, eita, eita! Esse sovaco tá com cheiro de gaveta. Tá tendo uma reforma aqui do lado, filha de uma... Forma não, né? Uma construção. Os malucos estão construindo uns bagulho aqui. E tem um cachorro. O cachorro não para de latir. Vamos pro próximo, Pablo, que aqui tá... Não. Aí, calma aí, que esse aqui é pior que a máscara. Nossa. Aí tá, você comprou achando que vinha um grandão. E veio um chaveiro. Pra você pendurar no carro, tá ligado? Não é nem um coração na cara, é uma bolinha. Mas parece, viu? Mas não é. Nossa, mas ia ficar muito com isso. E olha isso, você compra um bagulho achando que vem grandão. Não, vou pôr grandão pra deixar aqui na sala, no negócio da cama. E chega isso daí e fala... Não, porque isso não fala, né? Se apertar e falar... Derreteu muito... Não, nem... Nossa. Esse colarzinho que nem tem, né? Tá muito ruim. Parece que o desenho é um desenho assim já, né? Que é meio esquisito. Não parece que existe tipo o Bob's Burger? Não parece o Bob's Burger. Ali não é nenhuma... Imagina você chega numa aniversário, esse é o bolo? A não ser que tenha sido feito de propósito, né? Oh, mas tá um bolo muito bem feito aqui, viu? No primeiro, na expectativa. O segundo parece... Eu vou falar, mas provavelmente o Pablo vai censurar. Porque o segundo parece que ela usou... Pablo, por que censuras? É o YouTube, né? Eu sei. O YouTube já vai fazer assim, ó, no negócio da monetiza, ó. Não deixa a gente falar essas coisas. Não, calma. Parece que é do Estranho Mundo de Jack, né? Criança endemoniada. Mas é, a criança até que sabe mandar uns desenhos, viu? É, às vezes nem é Lilo Stitch. Às vezes só parece, tá ligado? É sim, né? É sim, por causa das cores. A camisa já não é igual. É, esta feira aí, meu. Mais do que nunca rolou com o bicho. Pegamos aqui, hein? Pegamos aqui, porque não parece. Não é. Não é porque o bichinho é um bichinho e é uma menina que tem que ser Lilo Stitch. Eu tô falando que o Pablo vai ter que ser demitido, eu não quero. Ele foi no banheiro, eu tô falando aqui baixinho, mas acho que o Pablo vai ter que ser demitido, gente. Que é os bagulhos que ele separa, vamos demitir. Eita!
Não, não. Falando com a minha tia aqui. Tô da mesma. Ah, mas essa aqui ainda tá melhor que o gato, né? É melhor. Deu uma separada no olho? Deu uma separada no olho. Mas tá melhor que o gato, pô. Que zoado demais. Que isso? É o bagulho na galera do Direction, né? Harry Potter, Stylus, Harry Stylus. Eu não sei o nome dele, eu sei que é Harry. Não é Harry? Cancelado aqui, a galera vai ser cancelado porque não sabe o nome, né, Pablo? Aí não é culpa minha, porque quem separa aqui é o Pablo, que vai ser demitido aí. Mas é o Pablo, vai ser demitido. É Pablo. É muito feio, imagina. Acho que o mais impressionante aqui de todos, você falar, não, peraí, é o da mascarinha, tá ligado? Panda, tal, também, minha expectativa é, mas, tipo, os mais feios com certeza foram os bolos, né? Não via tatuagem. É, acho que todos, eu não consigo escolher. Acho que todos. Aí chega aqui, é um rotoco. Um cotoco de subnirado no chaveiro. Eita, calor! Vai sair CD de 5. Você deveria ter feito uma maratona do canal aqui já, né? Não fez, né? Vê os antigos, pô, pra ajudar nós pro canal subir, né? Não te custa nada. Aí, a galera não gosta da gente, pô. Se inscreve, deixa o like, 10 mil inscritos a gente quer chegar, né? Social na descrição. Topa de letrinha.